Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Nenhum país. A NBA vai para os playoffs sem nenhum favorito ao título, faltando menos de um mês para o final do período regular, geralmente é possível nomear alguém como campeão. No entanto, a temporada 2022-23 é um pouco diferente. Nenhum time entra nos playoffs como favorito ao título da NBA. Absolutamente nenhum. E quer saber, vai ser muito bom, talvez devido a algumas lesões dos jogadores, os típicos favoritos, como Phoenix Suns, Golden State, Warriors, Milwaukee, Bucks, não estão prontos, aliás, ninguém está. Aliás, o Boston Celtics, por exemplo, teve o melhor registro em o Oriente, tropeçou em derrotas para times, como Orlando Magic, e viu o Books passar e abrir a distância. Não que seja impossível retomar, mas isso não importa. E o Piladelpia 76ers que ninguém fala? Ah, sim, mas apenas quando se trata de supostas trocas de Joel Embiid ou uma saída de James Arden. Fora isso, esperamos. Mas você sabe por quê? Houve tanta decepção em torno do camaronês que, mesmo que ele vença grandes jogos, ficaremos um pé atrás. Todos os anos são iguais. Apostamos que o Embiid vai esmagar nos playoffs, mas o time cai nas semifinais da conferência. Então vamos esperar mais um pouco. No oeste, o Denverno Guijetes perdeu consecutivamente para o Chicago Bulls, e o San Antonio Spurs, ambos em campanhas negativas. Damian Lillard explode Board do Blazers. Não podemos mais errar então Memphis Grizzlies e Sacramento Kings surgem, e dividem a segunda posição. Mas vamos resumir? Enquanto os Grizzlies esperam pelo retorno de Jamorante, o time está indo bem, obrigado. Mais uma vez, o técnico Taylor Jenkins faz um excelente trabalho. A equipe perdeu dois grandes zagueiros, que foram substituídos na mão livre. Depois disso, a temporada começou sem Jaren Jackson Jr. No final das contas, Steven Adams se machucou, e Morante levou a aula de destruição de carreira de Kyrie Irving. Ele é jovem, ele aprenderá. Nos últimos quatro jogos sem morante, o Memphis pode ter perdido dois, mas sempre conseguiu derrotar o Los Angeles Clippers e o Los Angeles Lakers. Contra o Clippers, por exemplo, o time liderava por 14 pontos no início do último quarto. Ele pegou a virada, mas porque não sabia como terminar o jogo, e só chutou de três sem trabalhar melhor as jogadas. Isso acontece, mas e o adversário Kawhi Leonardo, fizer 14 pontos nos últimos 5 minutos, então fica muito difícil. Então a vantagem contra o Lakers não era tão grande, mas ele repetiu os erros do jogo anterior e viu como seu adversário fez 15 a 5 nos últimos 5 minutos. E os Kings, sem ir aos playoffs da NBA há 16 anos, o time já ganhou mais jogos desde a última aparição nesta fase em 2022-23 e é um time que precisa de estudos. Primeiro, porque a defesa é bastante questionável. É o 27º em pontos na temporada, 26º na classificação defensiva, 29º em porcentagem de lugares convertidos pelo adversário. Apenas o ataque é exatamente o oposto. Artilheiro, segundo melhor chute e melhor avaliação ofensiva. O trabalho de Mick Brown é sensacional e, de certa forma, surpreendente. Em sua carreira de treinador, seus times eram o oposto do que são os Kings. Por exemplo, na época do Cleveland de Cavaliers, Bron tinha uma das melhores defesas da NBA. Esses três anos de estágio com Greg Popovich no San Antonio Spurs moldaram seu estilo de jogo, mas é diferente em Sacramento. A Rison Barnes, agora com 30 anos, é o melhor que o time tem na defesa. E o elenco inclui o novato Kegan Murray ao lado de Kevin Werther e Malik Monk. Previsão Sacramento King Sudalas Mavericks, por exemplo, fez a troca por Kyrie Irving. Desde então, venceu cinco dos 13 jogos. Mas não era melhor? Tudo bem que Luka Doncic perdeu alguns jogos devido à lesão, mas UG. Apenas tinha Ardawai Jr. tentou salvar as colheitas ultimamente. Os Mavs precisavam de Irving? Sim e não. Sim, porque Sick tinha que ter um companheiro de equipe All-Star. Mas não, porque o grande problema ainda é o garrafão. Na verdade, deveria ser um centro, porque Jason Kidd entendeu que Christian Ode não é o salvador do país ali. Hoje o elenco tem quatro ou cinco pessoas que poderiam estar no quinteto titular, mas nenhuma delas está fazendo um bom trabalho. Talvez descartemos Machi A propósito, ele é o menor do seu